Meus queridos irmãos, bom dia a todos. Que Jesus, nosso mestre amigo, possa estar conosco nesta manhã e sempre. Queria agradecer a presença de todos vocês que poderiam estar em casa descansando. Hoje é domingo. Hoje é um dia que pode ter 10 horas da madrugada sem problema, né? E vocês estão todos aqui porque vieram em busca de alguma coisa, o que aumenta a nossa responsabilidade. Queria agradecer as palavras do Marcos, dizer que eu não sou merecedor delas, é uma gentileza da parte dele. E agradecer também ao Dr. Vigílio e toda a sua família, que com tanto carinho me hospedaram, estão me hospedando em sua casa. E a gente tem que lembrar de Jesus, que falava que quando a gente chegar numa cidade que for bem recebido, a gente tem que abençoar e agradecer a Deus. Se não for, bate o pó da tua sandália e vai embora. Mas isso não aconteceu nenhuma vez comigo aqui, pelo contrário. Agora de manhã eu já comentava com a Jaqueline, a esposa do Dr. Vigílio, que duas cidades no Brasil, fora João Pessoa, eu moraria. Uma é Colatina, a outra é Franca, porque são duas cidades que nos têm recebido assim com um calor espiritual muito grande. Então, a minha responsabilidade é grande nesta manhã, e eu queria fazer um convite a vocês para que nós fizéssemos uma viagem. Nós vamos sair do Baixo Egito, no Cairo, e vamos até a Alta Galileia, lá na terra de Jesus. Então, mesmo sentados, vocês poderão até cansar de tanto viajar, mas a gente vai tentar conduzir esse grupo, como nós conduzimos 50, aliás, 90 espíritas, e fomos ao Egito buscar as raízes dos caminhos de Moisés, e depois fomos a Israel passear ou buscar espiritualmente os caminhos de Jesus. É tanto que essa excursão se intitulou Nos Passos do Mestre, que foi um grupo liderado por mim e pelo Dr. Adão Nonato. Nós fazíamos a parte bíblica espiritual, o guia fazia a parte histórica e arqueológica, e a gente fazia a parte bíblica, e ainda foi nos acompanhando um grupo da TV Mundo Maior, a Fundação Espírita André Luiz, de São Paulo, e ali nós fizemos filmagem em todos os locais, de forma que esse ano, em dezembro, no Natal, já estará à disposição um DVD com todos os locais explicados à luz do Evangelho, à luz da Bíblia, por onde passamos. Vocês vão ter a imagem e vão ter a explicação do local. Então nós vamos mostrar mais ou menos para vocês. Isso aqui é um mapa da África e da Ásia ao mesmo tempo, né? Nós pegamos um avião aqui em São Paulo e fomos para o Cairo. Fizemos uma escala em Amsterdã, um grupo em Amsterdã, outro em Roma. E chegamos no Cairo, 90 pessoas, tinham dois ônibus nos esperando. E aí do Cairo até Alta Galileia nós fomos por terra, para conhecer tudo, explorar tudo, estudar tudo. Foi um roteiro arqueológico e espiritual. Então o Egito, nós fizemos mais ou menos esse roteiro. Saímos daqui do Egito, do Cairo, fomos ao canal, atravessamos o canal de Suez, entramos já na Ásia, no deserto do Sinai, fomos ao Monte Horebe, aonde Moisés recebeu os 10 mandamentos, viemos pelo Golfo de Aqaba aqui, e aqui nós entramos já em Israel, fomos até perto da Síria, Damasco, aquela região da Alta Galileia. Então, foi uma viagem de 14 dias, mas uma viagem bem completa, que nos enriqueceu bastante. Isso aqui é mais ou menos o caminho do povo hebreu, né, que Moisés realizou, saindo daqui até, fazendo todo esse círculo no deserto, até entrar aqui em Guigal, na cidade de Jericó, que vocês conhecem aquela história de Josué com as muralhas de Jericó. O Egito é um país curioso, porque ele tem 90% da sua região é deserto. Então só existe 10% de área habitável, com alguma coisa de planta e alguma coisa de água. E eu sempre tive um sonho na minha vida, que era passar uma noite no deserto. Eu passei 3 dias, deu para matar saudades. Porque depois de 3 dias, sem você ver água, nem ver nada, você começa... É igual quando você está no alto mar, você fica buscando terra, né? Mas o nosso companheiro espiritual,
o apóstolo do Evangelho na espiritualidade, Emmanuel, ele nos informa que dentre os espíritos degradados na Terra, os que constituíram a civilização egípcia foram os que mais se destacaram na prática do bem e no culto da verdade. Então já começamos nessa civilização que praticamente deu origem a toda a história do monoteísmo e do povo hebreu. Eles eram os que menos débitos possuíam perante o tribunal da justiça divina. Portanto, foi o povo mais evoluído que nós tivemos notícia. Os primeiros, segundo Emmanuel, foram os egípcios. E daí porque eles nos legaram muita coisa importante. Em nenhuma civilização da Terra, o culto da morte foi tão altamente desenvolvido quanto no Egito. Não só o culto da morte, como também outras informações que nós vamos ver. Depois de perpetuarem nas pirâmides os seus avançados conhecimentos, todos os espíritos daquela região africana regressaram à pátria espiritual ou sideral. Você chega no Egito hoje, a impressão que você tem é que aquele povo que está ali não tem absolutamente nada a ver com aquela civilização do passado. Na prática você vê isso, a ideia que você tem é como se alguém tivesse uma fazenda muito produtiva e os seus proprietários faleceram e ficaram só os empregados tomando conta. Eles não têm nem interesse, é como se eles não tivessem noção da nação espiritual que teve ali. É um povo completamente, é uma pobreza lá no Egito, ainda tem no Cairo Fiat 132, ainda não tem nem o 147. Então a pobreza é uma coisa impressionante. Eu teria até umas fotografias, mas lógico que eu não vou mostrar aqui, né? De um Fiat 132 caminhando na rua, os carros é pedindo para ir para a garagem para descansar, porque não tem mais condições de rodar. E eles botando para trabalhar. Então como a gente observou assim nas ruas, as pessoas numa bicicleta, com balaio de pão na cabeça, aquele pão sírio, sem cobertura nenhuma, sem proteção nenhuma. E aí a gente até brincou, lá vai o pão que a gente vai comer mais tarde lá no no restaurante. A gente não tem noção, muitas vezes, nem da questão de higiene. Essa é a cidade do Cairo, vocês veem essa poeira todinha, além de ser um pouco de poeira do deserto, mas também a evaporação do Nilo, que lá é altamente... Aqui já ficam as pirâmides, que daqui não dá para ver porque a poeira não permite. Nós estamos num castelo que tem lá, uma fortaleza de Saladin, que foi um dos opositores, vamos dizer assim, das cruzadas. Esse é o palácio dele, palácio riquíssimo, onde dessa local aqui é que a gente vê toda a cidade do Cairo. Esse aqui é Indiana Jones fazendo umas pesquisas lá na região. Mas vocês vão me ver muito de camisa do Brasil, porque lá no exterior, ou seja, essa minha camisa, esse meu chapéu, tinha até um brochezinho desses do Brasil. E eles ficam loucos pelo Brasil. Os árabes são loucos pelo Brasil. Quando eu vejo qualquer coisa do Brasil, teve um policial que queria trocar o distintivo dele, aquela coisa, por essa camisa. Eu digo, Deus me livre. Eles querem, ficam loucos, Brasil, Rivelino, Bebeto, Roberto Carlos, eu conheço todo mundo, tudo colega meu. A gente já faz a festa, né, que é para poder ficar um ambiente bem descontraído, né, para a gente ficar mais à vontade. E as pirâmides, como Emmanuel diz, essas construções majestosas, né, hoje você chega aí, você sente, quem tem um pouco de sensibilidade espiritual ou faculdade mediúnica, você começa a sentir a energia, é muito forte. Elas são tão grandes e tão distantes que para poder você tirar uma foto das três juntas, você tem que se afastar muito. Você veja que aqui nós já estamos no vale ali embaixo e a gente pegou a menor, a intermediária e a maior só um pedacinho, porque normalmente a gente só consegue fotografar uma delas. E a minha aflição era muito grande, porque eu tinha que informar o pessoal, filmar paralelamente, me perdi não sei quantas vezes, porque a gente tinha que fazer o trabalho da TV, eu não ia chegar aqui em São Paulo e dizer, não deu tempo de filmar nada não, eu tinha que trazer algum material. Então, meu trabalho foi sempre
redobrado nesse sentido. Impulsionados pelas forças do alto, os círculos iniciáticos sugerem a construção das grandes pirâmides que ficaram como a sua mensagem eterna para as futuras civilizações do orbe. Até hoje ainda impressiona os arquitetos, os construtores, como é que foi feito e como é que foi construído. Aí tem uns túneis, aquelas câmeras, muita gente entra lá, eu não entrei, fiquei com medo de, não com medo de entrar, porque eu não tenho claustrofobia, mas fiquei com medo daquela história da maldição das pirâmides, né, quando foi... É porque eu leio um bocado, né, leio muito e acaba tendo informações que nem devia ter. Talvez se eu não tivesse lido aquele, eu tivesse entrado. Mas disse que quando tinha bactérias lá de 10 mil anos, que matou muita gente, e eu digo, sei lá, sobrou uma só e pode ser para mim, eu não vou arriscar, não. Eu vou ficar por aqui por fora mesmo. E aqui você vê, a gente tem que se afastar muito para poder conseguir uma foto que pegue as três. E aí lá nos fundos você vê a cidade do Cairo. A gente pensa que as pirâmides ficam bem longe do deserto. Bem longe, não. Elas estão em cima do Cairo. Porque o Cairo já está nas margens do deserto. O que salva o Egito é o Nilo. Porque o Nilo é quem traz toda a estrutura, toda a civilização deles. Né? Aí mais uma Indiana Jones fazendo outras pesquisas. E aqui é o carinho, a amizade que eles têm. E quando eles veem a gente, eles vêm logo para cima. E eu estava com meu chapéu, esse rapaz chegou. Brasília, ei, Brasília! E ele se aprende logo, ligeirinho, ligeirinho. E colocou essa túnica na minha cabeça, me transformou num beduíno do deserto. Só que quando termina, ele chega para você e faz $5. Quer dizer, eles têm, esse carinho tem um preço. Porque lá no Egito não, ninguém assalta ninguém, porque se assaltar eles cortam a mão, né? Lá é Islã, não tem assaltante, não tem nada disso. Não tem tempo, não, condições para isso. Mas eles criam situações que eles levam teu dinheiro. Quando esse cidadão terminou de me despachar, que levou meus $5, chegou um outro menino com 5, 6 anos assim. Não tá bom não, não bom, não bom, no good. Aí pegou, tirou isso aí, reformou, botou na minha cabeça, me abraçou. $1. Eu disse, meu filho, vá trabalhar, que eu já trabalhei muito aqui, não dá pra mim não. Vai passando. Porque senão eu ia sair de tanga aí, porque eles vão puxando o que podem, né? Ah, para tirar uma foto num camelo, para fazer qualquer coisa, tudo é dinheiro. Então, eles também usam isso como sobrevivência. Aqui é o nosso grupo, uma parte dele, né? Que nós chamamos a família, né? Fica até difícil de se encontrar, mas eu estou por aqui. O meu filho também, eu não estou nem achando que estava aí no grupo também. Mas foi um grupo que levou uma energia fantástica para todos nós. Eu já estive várias vezes em Israel, mas nenhuma vez foi tão marcante como esta. Isso aqui é a nossa reunião no hotel, porque nós fazíamos evangelho de manhã e à noite. Sempre estávamos nos mantendo firmes nas nossas preces. E aqui é uma das reuniões do evangelho, onde a gente discutiu. Aqui no hotel Pirâmides, bem pertinho já das pirâmides. O grupo, uma parte do grupo, porque a outra foi ver as pirâmides à noite, a luminosidade. Eu não fui porque eu tinha que gravar para TV e não tive condições. Mas no Egito... misteriosamente, nada é por acaso, a gente avalia que ali passaram muitas pessoas que tinham ligações diretas com o povo de Israel. Uma grande seca levou Abraão ao Egito, segundo o próprio livro do Gênesis. Depois José é levado, porque é vendido pelos seus irmãos, para o Egito. Depois Moisés, fugindo da perseguição dos primogênitos, é colocado no rio Nilo e é levado para o Egito. E depois o próprio Jesus, depois do seu nascimento, perseguido pelo rei Herodes, também vai ao Egito. Logicamente que isso tudo não foi por acaso. Há uma ligação entre o Egito e Israel, que ninguém pode fugir dessa realidade. Esse é o Museu do Cairo. Olha, aqui, espiritualmente falando, quando eu entrei no Museu do Cairo, eu tomei um choque. Porque o que a gente percebe ali é que esse grupo, depois de 4, 5 mil anos, tinham muitos que viveram aí que estavam voltando para lá. E as reações foram as mais diversas. Teve diversas possíveis. Teve pessoas que não conseguiu chegar na tumba de Tutancâmon, lá nas salas,
que foi o faraó mais pobre, vamos dizer assim, do Egito. E ele foi a única tumba que foi encontrada ainda sem ser saqueada, foi a dele. Mas ele foi o mais pobre, que viveu menos, morreu com 19 anos, 18 anos. E só os tesouros de Tutacamã ocupa 8 salas no Museu do Cairo. O sarcófago, ouro à vontade, aquela máscara de funerais totalmente em ouro maciço. É uma coisa impressionante. Você não pode fotografar lá dentro, mas o que você sente, espíritos se reencontrando depois de 5 mil anos. Você aqui de novo. Você está voltando. E a gente fica impressionado como é que a pessoa pode voltar para aí 5 mil anos depois. A doutrina espírita explica que muitas pessoas tinham tantas ligações com aquela civilização, que mesmo aqueles que viveram lá, que não foram embora, que ainda ficaram por aqui, que ainda estão em aperfeiçoamento, desencarnam, reencarnam, e depois que desencarnam, em espírito ainda volta para o Egito. Tão grande é a ligação. Então muitos não conseguiram penetrar aí. E eu fiquei impressionado quando eu entrei no Museu do Cairo, que eu encontrei um quadro que fala do juízo final. Esse quadro tem um relacionamento muito grande com a visão que ainda hoje a doutrina espírita e o próprio Evangelho de Jesus tem sobre o juízo final. Sobre aquela ligação. Os deuses envolvidos, né? O Anubis, o deus chacal, forma de animal, que trabalha pesando o coração daquele que morreu. Então, funciona mais ou menos assim. Anubis, o deus chacal, em forma de animal, pesava o coração e a pluma da verdade da deusa Maat. Ou seja, quando você entra lá, você encontra esse quadro. Então está aqui o morto, elevado por Anubis, a balança aqui, pesando o coração, a deusa Maat, do outro lado, colocava uma pluma. Então, se a pessoa tivesse um coração leve, o que é coração leve? Coração puro. Olha a semelhança. Que não pesasse mais do que aquela pena, ele entraria para o paraíso com a deusa Osíris, livre de qualquer problema. Mas, porém, se o coração pesasse mais do que a pluma, aí ele não poderia entrar no mundo espiritual. Isso aqui está lá no museu. Eu até depois fui na produção de papiro e comprei uma réplica, porque eu fiquei encantado com isso. Porque ainda hoje, se o coração estivesse muito pesado, era dado a Amut, deusa com cabeça de crocodilo, que o devorava. Tá certo? Então aí ele não teria condições de entrar no paraíso. Vão avaliando isso aí, porque vocês vão ver a semelhança disso aí com o que Jesus fala em João 5, 28 e 29. Se houvesse equilíbrio, Horus levava o morto à presença de Osíris e Ísis, sua esposa, e o morto viveria para sempre. Olha a noção de uma ressurreição que veio para o judaísmo, segundo Daniel 12, que diz que muitos que dormem no pó ressurgirão. Os que fizeram o bem, olha aí, aqueles que fizeram o bem irão para a ressurreição da vida. E os que fizeram o mal, mal traduzidamente, diz a maioria dos tradutores, que vai para a condenação eterna. Mas a gente já mostrou no nosso próximo livro que isso não existe. Não é bem assim que a coisa acontece. Então aqui, um júri, olha aí, presidindo toda a cerimônia do julgamento. Se houvesse equilíbrio, aí você estaria livre. Se você fez o bem, Jesus diz lá em João 5, 28 e 29. Não como Daniel, muitos dos que dormem, mas todos os que dormem despertarão. Os que fizeram o bem para a ressurreição da vida com Deus, não precisa mais voltar. E os que fizeram o mal vão para um julgamento, não é para uma condenação eterna. Para uma avaliação, e deixa o julgamento, você volta para começar de onde você falhou. Então isso eu fiquei impressionado, porque já tem no Museu do Cairo essa visão de o morto merecer a vida eterna, voltar ou ir. Qual a influência do Egito sobre o povo hebreu? Que nós descobrimos tudo isso. A monolatria do Egito, que é os judeus, os
egípcios acreditavam em muitos deuses, havia um politeísmo. Porém, o deus Atom, que era o deus do sol, era o deus superior. Então, eles não eram propriamente um politeísmo, mas uma monolatria, onde existiam vários deuses, mas tinha um deus que ainda era superior demais. Então, essa noção de um deus superior trouxe para o judaísmo, para os hebreus, o monoteísmo, um deus único, superior e absoluto a todos. Trouxeram ainda a noção de imortalidade da alma, que é inclusive um dos princípios da doutrina espírita. Trouxeram a ressurreição, não ressurreição física, porque na visão deles era física. Daí porque criaram as múmias, daí porque os faraós eram enterrados com todos os seus funcionários e tudo, porque lá no outro lado, fisicamente, ressuscitaria e todos iam se ver o rei, o faraó, como se tivesse. Então a visão material, que ainda hoje tem gente que pensa assim. Ainda tem pessoas que acreditam na ressurreição física dentro do cristianismo. E embora Paulo tenha dito que a carne e o sangue não é do reino dos céus. Quem ressuscita é o corpo espiritual, a alma ou o perispírito ou o espírito. Daniel aí 12:2, para quem quiser verificar, e João 5:28-29. Aqui Daniel fala de uma ressurreição para muitos. Jesus fala de uma ressurreição para todos, não é? Fechando a questão. E o Egito, mostrando mais uma vez de onde saímos, do Cairo, pelo Suez, e agora vamos entrar em Israel. Aqui os que passaram pelo Egito, como eu já falei, Abraão, José, Moisés e Jesus. Abraão foi para o que, segundo Gênesis 2:10, houve uma grande fome na terra, e ele desceu para ficar aí, pois a fome era muito forte. Então ele foi buscar ajuda lá no Egito. Aqui o caminho de Abraão, né, vindo de lá e parando aqui, depois retornando a Israel, a terra de Canaã. Depois José, está lá no Gênesis 37:28, foi vendido aos mercadores madianitas, que eram povos que habitavam aquela região, que levaram o José e venderam por 20 ciclos de prata, e ele foi conduzido ao Egito, e tem toda aquela história, venceu pela mediunidade onírica, interpretando os sonhos do faraó, e acabou sendo o primeiro-ministro, ou dirigente praticamente do Egito. Aqui uma foto cinematográfica, né, do Egito, onde José liderou por muito tempo. Jesus, Mateus 2:13, diz: eis que o anjo do Senhor manifestou-se em sonho a José e disse: levanta, toma o menino e sua mãe e foge para o Egito. Fica lá até que eu te avise, porque Herodes procurará o menino para matar. Aí o caminho para o Egito. E aqui o local onde eles ficaram, lá no Cairo, na gruta de hoje tem a igreja de São Sérgio, sobre o local onde Jesus passou 3 meses com José e Maria, que é a igreja de São Sérgio no Cairo. Também, à medida que você vai tomando contato com esses locais, você vai sentindo uma energia muito bonita, muito gostosa, muito boa, né? E a gente registrou tudo isso de uma forma que não fique perdido na história, mas vocês terão acesso, se Deus quiser, a esse conhecimento. Por Moisés, por causa do Êxodo 2:5 e 6:10, ele vai, o verbo lishmor em hebraico é retirar, daí o substantivo Moisés, Moshe, retirado das águas. Então por isso que esse nome de Moisés. Isso aqui é o Nilo, um rio que ainda hoje tem você vê a cidade do Cairo, ele cortando, e essa área entre os rios daquele delta sempre são aproveitadas para plantar, para ainda hoje tem muita agricultura nessa região do rio Nilo, que é considerado o rio de Moisés, não é? É uma região realmente muito importante. Aí a gente está registrando aqui, mais próximo vocês verem a quantidade de vegetação, de plantação. E aí, do Egito, a gente marchou para do Cairo para
o deserto do Sinai. Vocês observem quando a luz incide sobre as cadeias de montanha, porque a gente sempre tem uma ideia que o deserto é areia. No deserto da Ásia e o Sinai, não tem praticamente areia nenhuma, é só montanhas riquíssimas em ferro, que você vê que quando o sol incide, você chega a ver um colorido amarelado, como se fosse ouro, né? E Moisés está nessa região, depois de ter morto um soldado que maltratou um hebreu, fugiu, ficou 40 anos no deserto, já casado, já pastoreando as ovelhas do seu sogro, quando ele vê um arbusto, que é raro no deserto, que é uma sarça, que nós tivemos a oportunidade de verificar, uma sarça que se ardia e não se consumia, um fenômeno pirogenia, um fenômeno mediúnico de efeito físico. E aí ele é chamado, ele se aproxima e ele escuta uma voz. Imagina a gente hoje mesmo, depois de tudo isso, nós médios, mesmos espíritos, chegar no fundo do quintal, ver um arbusto e uma voz falando dentro, qual seria a nossa reação, apesar de todo o conhecimento. E Moisés não se assusta. E Moisés, sabiamente, e deixando um exemplo muito forte para a gente, ele se compromete imediatamente, porque ele não pergunta quando a voz diz assim: você precisa ir ao Egito, libertar o meu povo do faraó. Veja que ele tinha, pessoalmente, ele tinha uma ficha suja lá, porque ele já tinha fugido pelo que ele tinha praticado. E alguém agora dizia: você vai ter que voltar lá. E Moisés em nenhum momento se negou aí. Pelo contrário, a pergunta que ele faz é: quando eu chegar lá, eu vou dizer que quem me mandou? Quer dizer, já estava comprometido. Em nenhum momento perguntou quanto ia ganhar por aquele trabalho. Em nenhum momento perguntou: vamos fazer um contrato aqui. Ou então, quem é você? Eu vou acreditar numa voz que está me dizendo que eu tenho que fazer isso? Não, ele se comprometeu imediatamente, dando uma lição que quando Deus nos convida, a gente deve estar preparado. Deve estar pronto. E aí a voz diz assim, e aí Moisés diz assim: como eu poderei fazer isso se eu sou incircunciso dos lábios? O que é incircunciso dos lábios, né? Ele diz, ha'alpe, que é mal da boca. A gente assiste os Dez Mandamentos, vê aquele filme com Charlton Heston, né? Com aquela voz que arrepia até as paredes do cinema, né? Faz aquela voz bonita, né? Mas o produtor, o Cecil B. DeMille, né? Que foi o produtor dos Dez Mandamentos, ele não avaliou nem estudou os costumes, porque Moisés, coitadinho, era gago. Então ele tinha uma dificuldade tremenda de falar. Por isso que ele disse: como é que. Imagina ele diante do faraó, e não ia sair nada. Então era mais um problema para ele resolver. Como é que eu vou chegar lá? Como é que eu vou falar se eu sou gago? Vou ficar nervoso de frente do faraó. E aí a voz de Avé disse para ele: eu suscitarei o teu irmão Arão, que será o teu intérprete. Eu falo para ti, tu fala para Arão, e Arão fala para o faraó. E assim foi que a coisa, que o processo aconteceu. Não há facilidade para quem trabalha a serviço de Deus nem de Jesus. Tem que vencer desafios. Por isso que Jesus diz: toma tua cruz e segue-me. Não é graciosamente, não. Não, não existe privilégio. Isso aqui é aonde ele vai buscar o maior código moral de todos os tempos. Essa foto não é minha, mas essa é. Isso aqui nós tiramos já o dia, o sol começando a surgir no Sinai, né? E segundo Emmanuel, o Moisés, médio extraordinário, recebe de emissários do Cristo no Sinai os 10 sagrados mandamentos, que até hoje representam a base de toda a justiça do mundo. Então é um código para a universalidade das pessoas, não é um código religioso, certo? Por isso que ele chama de base da justiça, de toda a justiça do mundo. E ele coloca que lega à posteridade as suas tradições no Pentateuco, iniciando a construção da mais elevada ciência religiosa de todos os tempos. Isso aqui nós chegamos no... Isso aqui é a planície do Sinai, são 2 horas da manhã. Estou eu e o Adão Nonato, depois que eu praticamente cheguei aí sem dormir, porque o fuso horário lá do Egito mexeu muito comigo, meu relógio biológico não se adaptou assim tão rápido.
E eu tinha dormido só uma hora nesse dia. Eu me deitei meia-noite, que nós chegamos aí às 10 horas da noite, fui tomar um banho, passei quase 2 horas para tomar um banho, porque eu me esqueci que no deserto não tem água. Né? É aquela coisa, você dá um passo na torneira, cai uma gota, dá outro passo, cai outra. Quer dizer, foi um tempão, e quando a gente teve que se preparar, porque aí de dia é muito quente, de noite é muito frio, não tem infraestrutura nenhuma, aqui se acabam todas as luzes, daí para frente é a escuridão do deserto e da noite. 14 quilômetros, 7 para subir e 7 para descer. 1.600 degraus só na pedra. O Sinai está do mesmo jeito que Moisés deixou, não mudou nada. Não tem infraestrutura nenhuma, só uma trilha que você tem que ir com guia. Você se perde, tem que comprar lanterna, senão você tropeça nas pedras e cai. E aí a gente, quando eu cheguei aí, eu e o esse aqui é o doutor Adão, para quem não conhece, o Dom Nonato, que estava junto conosco, conduzindo o pessoal. Quando a gente chegou aí, que eu vi aquelas montanhas, 2 horas da manhã, me veio à mente o Salmo 121, e eu rezei aí, orei o Salmo para todo mundo: ergo meus olhos para os montes, de onde vem o meu auxílio? O meu auxílio vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Não dorme nem cochila o guarda de Israel, ele nos guarda todos os momentos. Não nos molestará o sol de dia, nem a lua de noite, porque Deus nos guarda na chegada e na saída, agora e para sempre. E quando a gente estava terminando, o nosso guia já ficou chamando, que já, senão ia ficar muito tarde para sair, e nós começamos a cantar aquela música que a maioria de vocês conhece: somos companheiros, amigos, irmãos. E saímos lentamente com o nosso guia Ramadã nos chamando, olha, 13/11/2009, 2 horas da manhã. Prepara espiritual para a subida ao Monte Horebe. E aí nós estamos da noite, esse é o nosso guia. Quando eu vi esse rapaz com essa cabeça enrolada, só os olhos de fora, eu digo, mas esse costume é uma coisa fantástica. Porque esse camarada parece uma mulher árabe de book, só os olhos de fora, não precisava desse exagero. Mano, o que, menino? O rapaz estava com toda a inteligência do mundo. Quando eu comecei a subir, eu não subi 200 metros, o nariz já estava ressecando, ardendo, e o pé faltando ar, poeira. Aí eu pedi a Eduardo, não tem um lenço aí, alguma coisa? Ele me arranjou, aí eu imitei o guia, deixei só os olhos de fora, aí a coisa começou a funcionar, aí eu não tive mais problema nenhum. Subi até o topo sem nenhuma dificuldade, mas aprendi, meu filho não levou, não arrumou lenço, coitado, mas queimou o rosto todo pela frieza, pela temperatura, né? E aqui vocês observem a poeira visível, né, nas fotos, o grupo todo contrito, né? Um pessoal que hoje para mim realmente é uma grande família, trocamos muitas energias espirituais. Isso aqui eu e meu filho, o dia começa a amanhecer, observem, a noite no deserto é uma coisa fantástica, porque o céu não tem nuvem nenhuma. A umidade relativa do ar não chega a 10%, é seca mesmo. Então ali você vê, você observa que as estrelas brilham melhor, o céu tem uma coloração diferente, e de vez em quando ainda um cometa daquele, sei lá, uma estrela daquela se larga num negócio daquele e corta de um lado para o outro. É um espetáculo fantástico. Você observa aqui o meu lenço salva-vida, e o meu filho, coitado, pagou caro por não ter levado. E aqui, ó, o dia já amanhecendo, a gente já... mas o sol ainda não chegou. Nem nós ao topo. Porque, olha, foram 1.600 degraus na pedra. Você anda na escuridão do deserto à noite ali subindo, e você não vê nada, só escuta uma voz estranha: Camelo, Camelo. Eu digo, deve ser algum espírito que está. É na escuridão do deserto, os árabes com camelos parados na margem do caminho, oferecendo para quem quer subir de camelo. Mas não adianta subir de camelo, porque você não se prepara, você não aquece a musculatura, porque os camelos vão até onde começam os 1.600 degraus. A partir daí tem que ser você mesmo. Se eu tivesse ido de camelo, eu talvez não tivesse conseguido chegar lá em cima. Eu tinha feito um exame cardiológico, fui ao meu cardiologista, porque eu tenho meu coração às vezes ele dá uma subida fora de hora,
Ele disse, olha, você está tudo bem, agora você tem que fazer uma esteira. Eu digo, eu vou fazer uma viagem para a semana, quando eu voltar, eu faço a esteira. Aí depois que eu subi o Horebe, eu digo, vou fazer mais esteira, coisíssima nenhuma, eu já estou preparado, o coração tinha... Porque lá o ar é rarefeito, é muito alto, então eu já estava fisicamente preparado, não tive problema. Aqui mais uma foto mostrando o sol finalmente aparecendo. E agora sim, finalmente nós no topo. Foi uma emoção assim indescritível, porque quando eu coloquei o pé aí, todo mundo gritou, como se assim, chegou! E eu digo, graças a Deus, chegamos. E aí nós fizemos uma oração, e quando a gente chega no topo do monte, a gente descobre que o deserto é muito mágico, espiritualmente falando, porque não tem nada. Se você não tiver, vamos dizer assim, a sensibilidade espiritual, você vai ter aquela sensação que tem o cachorro quando corre atrás de um carro, que ele para. O cachorro fica perdido, sem saber o que fazer. Então, quando eu cheguei aí, eu digo, eu fiquei procurando, vamos dizer assim, do ponto de vista material, o que é que tinha de importante? Tem nada, está do mesmo jeito. Agora, espiritualmente, sim. O que você sente não dá para descrever. Aí nós fomos conversar com o pessoal, vamos fazer a reportagem para a TV e narrar aquele momento espiritual que Moisés esteve ali. A sensação que a gente tinha de ouvindo a voz, tira tua sandália do pé, que esse solo é sagrado. E como TV Mundo Maior, primeira TV espírita do mundo a subir ao Monte Horebe. Aí o grupo, né? Primeiro grupo a subir o Monte Horebe no Sinai. Você vê que ainda dos 90 subiu muita gente. Inclusive uma senhora de 80 e poucos anos aqui, ó, Dona Catarina. 80 e poucos anos. E Adão com 74. Conseguiu subir, eu não sei como, mas conseguiu. Espiritualmente a gente não dá para descrever determinadas coisas. Muitos não foram. E aí a gente gravando, né, para a TV, fazendo a nossa, o registro espiritual do momento. E depois a sensibilidade não permitiu que a gente concluísse. Porque realmente foi uma emoção muito grande a 2.288 metros de altitude. Aqui a gente já está voltando para Israel, estamos na planície já embaixo, estamos indo para Eilat, onde finalmente o Golfo de Aqaba, né, no Mar Vermelho, do lado de cá é Egito, do outro é Arábia Saudita, mais na frente é Jordânia, e mais em cima Israel. Então são vários países, né, o Golfo de Aqaba, finalmente Eilat, Israel, né. Chegamos às 5 da tarde, atravessamos a fronteira, aí o ônibus fica, lá já são outros ônibus nos esperando e outros guias. Acabou a história do Egito e agora começa a história de Jesus, finalmente, Israel. Então nós vamos, realmente, um encontro com a espiritualidade. Porque entrar em Israel já mexe com a gente. Isso aqui é o Golfo, é o Vale do Arravá. O que é o Vale do Arravá? Isso aqui já é o Mar Morto. O Vale de Arravá é uma... A gente começa a subir de Eilat, no sentido de Israel, e a gente anda nessa chamada depressão, que fica aqui, ó, entre a Síria e o Egito. É uma depressão onde você vai caminhando, nós entramos aqui, já estamos aqui no Mar Morto, e aí a gente começa as emoções, vamos dizer assim. Imagino vocês, alguém que pesquisa tanto textos originais, de repente eu estou na caverna, na comunidade de Qumran, onde foram encontrados todos aqueles manuscritos do Mar Morto, né, onde tem os registros, a comunidade, que inclusive algumas pessoas falam que João Batista e Jesus viveu aí, porque eles defendiam a pureza, a autenticidade da Torá, não se misturavam, porque eles diziam que os fariseus, os saduceus, os publicanos, eles diziam uma coisa e faziam outra. E os essênios não. Primavam pela autenticidade, pela pureza. Então, é um local realmente muito místico e de uma força espiritual muito grande. Aqui você vê em hebraico e em grego. Aqui um desenho dos potes, onde o pastor de cabras encontrou nessa caverna aqui. O rapaz, aqui é o deserto da Judéia já, né? Ele estava tomando conta das cabras dele e um bode caiu aqui, por essa buraco aqui, caiu dentro dessa caverna. Esse buraco aqui não tinha, foi feito depois. Então ele retirou o bode e deu vontade de jogar uma pedra
Quando ele laçou o bode e puxou. E quando ele jogou a pedra, ouviu um barulho estranho, fofo. Ele desceu e encontrou um pote. E lá dentro ele começou a tirar o que tinha lá dentro. E eram pergaminhos com textos originais em hebraico. E ele foi, vendeu isso naquela época. Uma metade para Israel, outra metade para Belém, na Cisjordânia. E em 48, desatou aquela guerra lá em Israel. E esses rolos que ficaram na Cisjordânia, vamos dizer assim, com os árabes, para Israel adquirir foi muito difícil, porque eles venderam disseminados, mas ele readquiriu tudo. E o mais importante, o rolo de Isaías, o profeta, dos mais importantes, que predisse, inclusive, que Jesus, lá na Galiléia, lá em Nazaré, leu o rolo de Isaías falando dele, foi encontrado intacto. E isso trouxe a prova de que este rolo de Isaías existia no tempo de Jesus. Então é um documento histórico, espiritual, fantástico, para provar cientificamente, arqueologicamente, a existência da passagem de Jesus ali e que a Bíblia, nos seus textos originais, ela realmente é autêntica. Principalmente a primeira revelação, o Velho Testamento. Então, sempre que eu chego junto dessa caverna, eu fico muito feliz, porque eu sei que tem muita coisa a ver comigo, com as minhas buscas, com as minhas pesquisas. Aqui a gente está registrando, aqui atrás é Jordânia e aqui Israel, a parte onde a gente está registrando para a TV Mundo Maior, eu e Euclides. E aqui que ninguém é de ferro, né? Isso aqui é um paraibano da Lagoa Grande, do Brejo Paraibano, nascido lá onde, sei lá, Mateus perdeu as botas, deitado de óculos escuros no Mar Morto, lendo um jornal em hebraico. Veja que é muita folga para uma pessoa só. Então, esse mar é a região mais profunda do planeta, fica a 400 metros abaixo do nível do mar, e tem uma vantagem, ninguém morre afogado aí, porque é tanto sal que você fica sentado, ó, deitado lendo jornal, não molha a cabeça, não afunda, porque a quantidade de sal é muito grande. Aí a pose de Don Corleone, mas vamos para frente. 14 de novembro de 2009, nós saímos do mar, fomos direto, passamos por Jericó e subimos direto para Tiberíades, na Galiléia, para começar o nosso trajeto na terra de Jesus. Quando nós chegamos em Jericó, eram dois ônibus, o primeiro ônibus já estava reclamando a nossa presença, aí nós trocamos de ônibus, ficamos no ônibus 2, e quando chegamos em Tiberíades, a gente descobriu que os hotéis eram diferentes, ia ficar um grupo no hotel e outro no outro. Aí começou o drama para mim, porque as pessoas diziam, mas professor, o senhor ficou de explicar para a gente, não tem ninguém no nosso ônibus. Eu ficava no 1 e não tinha uma pessoa no 2 para... Foi uma dificuldade muito grande para mim, que eu tive que me desdobrar e tive que viver muitas experiências. Porque eu fui para o hotel Salomão e eu devia estar hospedado no Prima Galil, que ficava uma distância, que eu não conhecia a distância. Eu conheci Israel, conheço tudo, mas não sabia a distância do hotel Prima Galil para o outro, que eu não tinha me hospedado ali. Outras vezes eu ficava em Tel Aviv e ia de carro para lá. Aí dessa vez para mim foi uma novidade. Só que quando eu cheguei no hotel, jantei com o pessoal, implantamos o primeiro evangelho no lar, com o grupo, em Tiberíades, com o grupo 2, mas faltava o grupo 1, que estava no Prima Galile. E como chegar lá? Terminou de jantar, terminou o evangelho, eu fui para o balcão, aí comecei, perguntei ao balconista, em hebraico, como é que eu fazia para entrar, chegar no hotel Prima Galile, onde estava o outro grupo. E ele ficou admirado. Você fala hebraico? Até me dá bem vrito, brasileiro, um brasileiro falando hebraico. Eu disse, Jacob brasileiro, me dá bem vrito. Todo brasileiro fala hebraico. Eu já entrei dando uma butada nele, boa, né? Ele ficou olhando assim para mim, sorrindo. Aí disse, Behemet, quer dizer, é verdadeiro isso? Aí eu brinquei com ele, disse que não, e comecei a conversar. Aí ele disse, o senhor vai para o Prima Galile? É uma reta. O senhor pode ir direto aqui nessa rua, que no final dobra à direita. É o hotel. Eu digo, então avise a Davi, que era o guia do outro ônibus, que eu já fui a pé. Aí saí de noite, pela rua de Tiberíades, um lugar que eu nunca tinha andado, em busca do hotel Prima Galile, do outro lado, que é onde o grupo estava me esperando para a gente fazer o evangelho daquela noite. E comecei a andar, eu descobri que o judeu tem muito de nordestino. Porque o nordestino diz, é pertinho, é ali.
Aí você anda 15 dias. E eu comecei a andar, e a rua não acabava. Eu digo, nossa, não, eu acho, será que eu já me perdi? Aí encontrei um rapaz assim, pedi-lhe desculpa, que a gente diz em hebraico, se lixar, desculpe. Aí perguntei a ele onde ficava o hotel. Aí ele disse, achara, em frente, em frente. E eu fui. Mas fui mesmo, fui fundo e nada. Aí quando chegou mais ou menos no final que eu dobrei, eu vi umas luzes coloridas. Eu digo, deve ser ali. Quando eu cheguei lá, não era, era outra coisa. Aquelas luzes verde, amarela, azul e branco não era um negócio muito de hotel, era outro tipo de atividade. Aí eu perguntei ao rapaz, aonde ficava o hotel Prima Galil? Aí ele olhou para mim e disse, o senhor já passou. É para lá. Aí eu voltei, disse, olha, tá vendo aqueles ônibus ali? Voltei, cheguei lá, não era. Eu digo, e agora? Como é que eu vou justificar que eu vim da Paraíba e estou perdido em Tiberíades? Aí apelei para meu anjo da guarda, disse, doutor Bezerra, tem um grupo me esperando aí para o evangelho, dá uma força. Mas foi uma coisa impressionante, que eu desci do hotel, quando cheguei na rua, aí vi um casal, aí eu perguntei a ele, disse ali, arrarei, aí me disse, depois daquelas luzes, eu acho que o porteiro pensou que eu estava brincando, porque era 10 metros o hotel do lugar das luzes coloridas, né? Aí eu fui, cheguei, quando eu cheguei o pessoal já estava fazendo a prece de abertura do evangelho, fiz o evangelho, instalamos, quando terminou, meu filho disse assim, papai, nós ficamos, vamos ficar num apartamento que um casal que ia ficar no outro, nesse hotel aqui foi para o outro, e deixaram a gente nesse hotel, nesse apartamento, mas o senhor vai ter uma surpresa. Eu digo, meu filho, não tem problema não, eu durmo em qualquer canto, eu não estou aqui preocupado com luxo não. Aí quando terminou, que nós chegamos lá em cima, era um apartamento no 14º andar, do tamanho desse auditório aqui, dava para jogar bola dentro. Tinha 3 camas, 2 banheiros, cama de casal, cama de solteiro. Eu acho que aqui devia ser uma suíte, alguma coisa, que botaram, porque não tinha mais vaga, e puseram a gente lá. Mas a questão maior não foi essa. É que eu tinha 2 sonhos. Primeiro, passar uma noite no deserto. E o segundo, que era despertar e ver o sol nascer no Mar da Galileia. E vocês acreditam que no dia seguinte, quando eu despertei, eu tive essa imagem. Isso aqui é o Mar da Galileia, isso aqui é o sol nascendo, às 6 horas da manhã. Eu fiquei emocionado e me beliscando, 6 da manhã do dia 15 de novembro de 2009, eu fiz as maiores e as melhores preces matinais da minha vida, porque eu fazendo minha prece, a ideia que eu tinha é que eu iria ver Jesus aí a qualquer momento, porque isso aí é o ambiente que ele viveu, onde ele começou, plantou toda a semente da sua história. Então foi um momento que eu não posso esquecer, foi mais um presente que Jesus nos deu. Isso aqui é outra tomada, porque você vê que a cidade de Tiberíades está aqui embaixo, porque o hotel fica no 14º andar, aí dá exatamente, você vê bem o mar, que é um lago com 13 metros, 13 quilômetros de largura, 36 de comprimento e em torno de 400 metros de profundidade. Toda a água de Israel mais ou menos gira em torno desse lago. E aí despertamos o dia e agora vamos começar a nossa emoção espiritual no Monte Tabor, aonde Jesus se transfigurou. É um monte belíssimo, vocês vejam, ele parece uma taça invertida. É um dos mais belos montes, aqui embaixo fica Naim, e a gente subiu para exatamente o topo para conversar sobre. Aí uma tomada mais próxima, de dentro do ônibus. Ele fica acima da planície de Esdrelon de um lado e o Armagedon do outro, aonde o Apocalipse fala, né? Aí já é mais próximo da subida. E Mateus 17 narra exatamente, isso aqui é o local onde Jesus transfigurou-se e imortalizou para o mundo a comunicabilidade entre os dois planos. Porque aí ele recebeu Moisés e Elias, que há muito havia considerado morto, que voltaram para conversar com Jesus. E o arquiteto bolou essa igreja, porque quando termina a transfiguração, Pedro disse, Senhor, permita que eu construa 3 tendas, uma para ti, outra para Elias e outra para Moisés. Então a torre da igreja simboliza as 3 tendas, a maior para Jesus, a de Moisés e a de Elias. Então é um local muito, muito interessante e muito rico. Aqui você vê um corredor com a igreja lá nos fundos, né? Aqui uma foto mais próxima, na frente mesmo da igreja, as torres estão aqui, que a gente
E aqui o grupo, uma parte do grupo aguardando a chegada do outro, porque a gente sobe aí de van. Aí ia chegando e tem que segurar o pessoal aqui para depois fomos exatamente ler Mateus 17, o episódio da transfiguração, e registrar para o pessoal a importância daquele local para nós que viemos de tão longe, né? Para reviver 2009 anos depois aquilo que Jesus tinha realizado há 2009 anos atrás. Aqui a cripta da igreja, né? Moisés com as tábuas dos 10 mandamentos, o profeta Elias e Pedro, Tiago e João participando daquele momento inesquecível. Aí o grupo dentro da igreja, e aí nós saímos daqui e fomos para Nazaré, que fica próximo à cidade de Maria. Aqui a torre da igreja de Nazaré, um farol representando Jesus como luz do mundo, farol para o mundo, na torre da igreja. Uma igreja construída em cima da casa de Maria, do poço onde ela foi, buscava água. E lembrar a vocês o seguinte: quando a gente chega em Israel, a gente descobre a figura de uma mulher chamada Helena, que a gente no Brasil conhece pouco falar dela, e que a igreja chama de Santa Helena, que foi a mãe de Constantino, imperador romano. Helena, quando Constantino se converte ao cristianismo, depois do ano 313, ela foi a Israel e mapeou todos os lugares onde Jesus fez alguma coisa com uma igrejinha pequena. Então ela foi a grande topógrafa da vida de Jesus. Em todos os locais ela construiu uma pequena igreja. Hoje não é mais. Em cima daquela igreja foram construindo outras e marcando, porque houveram guerras, cruzadas, mas havia destruição em cima daquela construir um outro. Então foi realmente, às vezes pergunta, como é que se sabe se esse foi realmente os lugares? Por conta desse mapeamento que a gente deve hoje à mãe de Constantino. Isso aqui é a igreja vista mais do alto, aqui é depois do almoço, no restaurante onde nós almoçamos, e vocês observam detalhes. Nazaré, a Galileia como um todo, é cheia de montanhas e vales, altos e baixos. E quando Jesus dizia que não se pode esconder uma cidade sobre um monte, é porque você vê que existe realmente em Israel muitas cidades sobre os montes. Então ele fazia, nos seus ensinamentos, ele utilizava a geografia do ambiente. Era, isso aqui é a frente da igreja, né? Escrito em latim, o verbo se fez carne e habitou entre nós. É uma tomada do nosso fotógrafo Joaquim, que era um profissional, em latim. Aqui o poço de Maria, né, onde ela tirava água dentro da igreja. Aqui a gente não pode deixar de reverenciar essa mulher tão importante para o mundo, pela sua coragem, pela sua dedicação, pela mãe que foi, pela esposa que foi, pela mulher que foi e pelo exemplo que deixou. E sobretudo não podemos deixar de refletir que esta mulher foi a única na história do universo que teve evolução e elevação espiritual para ser escolhida para ser a mãe de Jesus. Não era qualquer um, e a gente não pode esconder, nem esquecer uma mulher com essa evolução espiritual e com essa renúncia. Porque a gente vê o tempo todo, Lucas diz, ela guardava todas essas coisas em seu coração. Era aquilo que ela diz para o anjo Gabriel, para o espírito do anjo Gabriel. Rinê, pou, oved e avé. Eis aqui a serva do Senhor. É um exemplo que nós devemos ter da nossa parte, de cada chamado que tivermos de Deus, respondermos: eis o servo ou a serva do Senhor. Então é uma mulher que eu tenho o maior carinho por ela. Eu acho Maria acima de qualquer adjetivo que possa qualificá-la. Merece todo o nosso respeito. E daí nós fomos para Belém. Belém é a cidade, aqui nós gravamos inclusive uma mensagem. Era época de Natal já, eu gravei uma mensagem de Natal para o Brasil de lá, da frente da igreja, de onde Jesus foi, onde Jesus nasceu. Esse é o lugar. Quando nós chegamos aí a primeira vez nessa igreja, foi curioso, porque eu fui de carro até Jerusalém. Essa foto eu tirei a primeira vez que eu fui lá. E em Jerusalém eu deixei meu carro e fui de táxi até Belém com um motorista árabe, porque ficava fácil
cruzar a fronteira. Quando eu cheguei lá, o motorista disse, senhor, tem 15 minutos. Quando eu entrei, eu nem me toquei para aquela informação do motorista, que eu tinha 15 minutos. Tempo aqui para mim é independente. Quando eu entrei na igreja, tinha umas 10 mil pessoas. Eu digo, mas como é que eu vou entrar aqui em 10 minutos ou 5? Mas nordestino, para furar fila, é campeão. O paulista não, o paulista é mais quietinho. Ele diz assim, mais de dois, vamos fazer uma filinha, né? Ele já fica ali. Nordestino não. A fila pode estar dobrando o quarteirão. Ele sai perguntando, é aqui que é a fila? É aqui que é a fila? E vai andando. E enquanto as pessoas vão informando, a fila é aqui, moço. Disse, mas a fila de que é essa? Né? E vai andando. Até que ele chega lá na frente, fica meio desconfiado, bota a mão no bolso, puxa uma conversa e acaba furando a fila. Eu digo, eu tenho que usar a tática nordestina, que é o jeito. Como é que eu vou fazer? Liguei minha filmadora, pequenininha, fiquei filmando. Quando eu vi, porque a gruta tem uma entrada e uma saída. Por um lado entra, pelo outro sai. Na saída tinha um soldado árabe tomando conta da saída, que quando eu olhei para a cara dele, eu tive vontade de pedir desculpa só de eu ter olhado para ele. Porque a cara do homem era tão feia, então eu digo, não, sem chance. Aí eu digo, vamos ver lá a entrada, né? Quando eu olhei um padre ortodoxo grego, de barbas negras grandes, aquele chapéu preto na cabeça, que eu olhei para ele, aí foi que eu vi que a coisa era mais difícil ainda. Eu digo, não tem jeito, mas eu vou ficar por aqui. Eu comecei a filmar a saída e narrar. Aqui a saída da gruta, onde Jesus esteve com Maria, e comecei a me emocionar. O soldado caiu na bobagem de sair de onde ele estava e ir conversar com o padre lá na entrada. Pelas costas do soldado eu já desci, por onde todo mundo entrava, saía, eu entrei, uns 10 degraus. Não subiu ninguém. Eu desci e fiquei olhando, tem uma parte assim por fora da gruta, a gruta imensa, maior do que esse auditório. E comecei a olhar, e o povo tudo emocionado, e eu também comecei a me emocionar, mas ninguém olhava para mim. Eu fiquei dizendo, será que eu desencarnei? Porque ninguém me molei, não notou a minha presença, nada. E eu fiquei ali, aí de repente desci, aí me senti. Agora eu já resolvi todo o problema de fila, de entrada, e me senti dono da questão, né? Aí, e uma máquina, uma filmadora. Achei ainda uma pessoa que batesse uma foto para mim, eu estava com a camisa 10 da seleção brasileira. Ainda achei, olha a cara de pau, eu disse, olha, please, foto, todo mundo sabe o que é isso. E a mulher registrou, e eu queria lembrar a vocês que essa igreja, essa estrela, tem 14 pontas, por quê? Porque existe 14 gerações, desde o cativeiro da Babilônia até Jesus. É 14 de Abraão a Davi, 14 de Davi ao cativeiro, e 14 do cativeiro até Jesus. Para lembrar a linhagem de Davi, a que Jesus pertence. Essa foto já foi agora das últimas, você veja a diferença. Aqui também. E Mateus e Lucas aparecem dizendo, um diz que Jesus nasceu numa casa, outro diz que nasceu numa manjedoura, mas ambos estão certos, não há dicotomia, isso aí a gente explica na nossa, nosso livro. Isso aqui é o Rio Jordão, onde a gente chega, aqui é o Mar da Galileia, nascente do Jordão, onde Jesus foi batizado, mas não foi aí, foi lá em Nazaré, foi lá na Judéia, no sul, aí é Galileia. E no dia que nós chegamos, porque tinha muitos ônibus, estava cheio, observe. Vários locais cheios. E a gente não tinha nem onde ficar. E nós fomos para um outro bosque. Aí foi um sossego, não tinha ninguém. Conseguimos lá um local. Esse é o doutor Francisco, que ele é médico lá no Rio Grande do Norte. E ele é meio católico e meio espírita. Eu quero me batizar no Jordão e com a túnica branca. Eu digo, meu filho, aqui você fala o que você quiser. Aí, quer ser batizado? Quero. Então veste tua túnica, ele veio e a gente fez esse ritual e ficou feliz. Aqui às nossas costas tem uma placa numa árvore dizendo em hebraico que é proibido nadar. Quando ele terminou, ele já saiu nadando dentro do rio. Eu digo, menino, pelo amor de Deus, volta. E ele parecia que estava em casa. E eu olhando, senti algum guarda, alguém que ia criar um problema pra gente. Mas ele foi uma figura que marcou muita presença, muito alegre. E aqui a lembrança, né, da identificação de Jesus por João Batista, para começar a sua missão. Aqui o batismo, a história do batismo narrada em hebraico, grego e latim, eu não podia deixar de registrar. E aqui nós fomos para Caná da Galileia, relembrar aquele casamento onde Jesus realizou, né, o seu feito. Aqui mostrando Jesus na festa e esse pano que fica aí sobre os noivos é um costume judaico.
Lembrando mais uma vez que Jesus é judeu. Chama Chupá. Aqui debaixo ficam os noivos durante a cerimônia do casamento. Mostrando que Jesus estava num casamento judaico, né? Onde ele realizou aquele feito de mudar água em vinho, que todos nós sabemos, está narrado lá em João 2, 1 a 12. E aqui, gente, Cafarnaum. Cafarnaum sempre foi diferente nas minhas idas a Israel. A terra de Jesus. A primeira vez que eu cheguei aí, Jesus sai de Nazaré, onde ninguém aceita as suas informações, e vai para aí. Aí ele chega e vai morar com Pedro. Pedro já morava com a sogra. Veja que a sogra de Pedro devia ser uma santa, né? Porque não deve ser uma sogra ruim, porque além de trazer o genro, Pedro ainda traz Jesus de troco. Só que Jesus chega lá, está com febre, ele cura aquela sogra dele. E ali fica oficialmente implantado o evangelho no lar, em toda a história da humanidade. E nós estávamos chegando com 90 brasileiros para implantar o evangelho no lar, no local onde Jesus iniciou. Foi aonde a semente espiritual do evangelho nasceu para o mundo, nós estávamos retornando 2009 anos depois. A primeira vez que eu cheguei aqui, que eu vi essa placa, escrito Cidade de Jesus, eu tomei um choque, porque eu fiquei procurando uma estradinha de terra que tinha ali. Estrada que levava a Magdala. E eu olhei e fiquei procurando e não tinha estrada. Eu fiquei meio desconcertado. Cadê a estradinha? Não tem uma estradinha de areia branca? Aí eu entrei, eu, minha esposa, meu filho, fizemos um passeio por ali, vi logo a estátua de Pedro na entrada. Quando eu entrei, eu senti algo diferente, estranho, como se algo estivesse me envolvendo. Eu peguei a máquina, andei para meu filho, filmadora para minha esposa, e comecei a andar a esmo. Até que eu cheguei na casa de Pedro, que essas ruínas aqui são ruínas da casa de Pedro. Hoje tem uma igreja ortodoxa, aliás, franciscana, em cima dessa ruína. Eu encostei aqui e comecei a reviver o evangelho, que Jesus era muito assediado. E como não tinha vaga para todo mundo, trouxeram um paralítico, não é? Muita gente, o paralítico não tinha acesso, colocaram o paralítico por cima. Lembra dessa história que está lá no evangelho? Quando eu comecei a reviver essa história, gente, eu não sei explicar a vocês como foi, nem por que foi. Eu sofri uma regressão espontânea. Aí, de repente, eu vejo na estradinha que eu procurei na entrada, indo para Nazaré, para Magdala, uma quantidade de pessoas grandes. E no meio delas, alguém de costas. Que a ideia que eu tinha é que era Jesus. Eu não vi o rosto. Mas eu tomei um choque e tomei fui envolvido de uma energia tão forte que eu senti as lágrimas quentes descendo no meu rosto, com uma mistura de alegria e ao mesmo tempo de tristeza. Parecia que eu tinha perdido algo muito importante ali, que eu tinha vivido ali e não dei a Jesus a atenção que eu precisava dar. Como quando eu cheguei em Uberaba para ver Chico Xavier, que eu fiquei a manhã toda na frente da casa dele. Às 11 horas eu fui pedir um copo d'água à vizinha e ela disse assim: o que o senhor está fazendo aqui? Eu digo: eu vim visitar o Chico. O senhor veio de onde? João Pessoa. Mas o senhor veio de João Pessoa para ver o Chico? Eu digo: é tudo que eu quero, minha senhora. Depois, eu sou vizinha dele há 15 anos e nunca fui na casa dele. Eu digo: mas isso é uma fila de uma égua, não é não? Quer dizer, a pessoa vivendo, vizinha do Chico, ao lado. Eu acho que eu fiz isso com relação a Jesus. Eu cruzei com ele, eu fui indiferente à passagem dele por ali. E toda vez que eu vou a Galiléia, eu me emociono. Sobretudo em Cafarnaum, porque eu acho que ali eu perdi todo um elo que não era para ter perdido. Mas no meio daquela minha emoção, eu ouvi uma voz que dizia assim: nunca é tarde para começar e para recomeçar. Então isso é o que me alegra, que Jesus é tão bom que ele nunca dá as costas para a gente. Na hora que você o busca, ele está sempre de braços abertos. E a partir daí eu digo a vocês, minha vida foi outra. Dois fatos marcaram minha vida. Primeiro, do ponto de vista espiritual, conheci a doutrina espírita, e segundo, ia a Cafarnaum. Porque eu acho que ali eu tive realmente uma revisão do que eu fui ali. Não sei quem eu fui, não me interessa. Só sei que foi alguém que não prestei atenção a uma luz que passava ao meu lado naquela época. E hoje, quando eu cheguei com esse grupo aqui, a ideia que eu tinha
Eu lembrava para eles que nós estávamos há 2009 anos voltando para o mesmo lugar onde Jesus tinha feito o evangelho. E a ideia que eu tive é que eu estava dizendo assim: olha Jesus, eu estou trazendo aqueles que não se lembraram de ti de volta. Foi muito forte, como se esse grupo todinho tivesse um motivo para naquele momento voltar exatamente aonde deveriam ter há muitos anos já se reencontrado e o seguido. Então foi uma viagem muito, muito marcante para mim. Depois nós subimos para o monte, né, lá onde Jesus proferiu o seu sermão, de onde a gente tem uma visão tão maravilhosa do Mar da Galileia. Aqui é a Igreja Ortodoxa Grega, que fica em Cafarnaum, aqui onde nós estivemos, porque hoje é dividido entre gregos e católicos, né? Cristãos. Aqui são os franciscanos que ficam nessa área, é franciscano. Aqui a igreja vista de cima, 9 colunas, lembrando as 9 bem-aventuranças. Outra visão, outra de frente. Aqui internamente mostrando a narração das exortações de Jesus, que os tradutores chamam de bem-aventuranças. E aqui é uma visão de Jesus ensinando sentado, como Mateus colocava. O seu sermão é um sermão de exortações e de consolações, não é? Aqui a nossa obra sobre o Sermão do Monte. E esse aqui é um amigo, pastor Neemias Mariem, que eu sempre rendo as minhas homenagens, porque como pastor ele me mostrou que não existe religião que separe quando existe amor. Tive a felicidade de fazer vários seminários com ele sobre reencarnação, mediunidade na Bíblia, e ele me ensinou que realmente quando você está com Jesus no coração, você vê o outro como seu irmão, não como alguém que pertence a outra religião que não é boa porque não é a sua, mas como alguém que você ama apesar do que ele seja, não importando o que ele seja. É a lição maior que eu aprendi com o pastor Neemias. E aqui, gente, é a grande emoção de estar no Mar da Galileia, no mesmo local onde Jesus acalmou a tempestade. Estava pescando. Quando nós entramos nesse barco, você vê aqui, a gente está em posição cívica, porque hastearam a bandeira do Brasil e tocaram o hino nacional. Esse aqui é o Eduardo Dubai, que é o diretor de TV. Esse é o Euclides, que estava nos acompanhando, que é o câmera. Então, muita gente, muita emoção, e nesse momento nós fomos explicar às pessoas o que foi que aconteceu naquele local, o que representava aquele ambiente para a nossa vida como cristão, como conhecedor da história de Jesus. Jesus aqui deu um exemplo do que é ter confiança, porque ele estava dormindo, as pessoas pescando, e ele de repente vem uma tempestade. E os discípulos: acorda o homem, senão a gente vai morrer. Jesus não era feito à pesca. Ele estava dormindo, não estava nem aí para o que estava acontecendo. Só que quando ele é desperto, ele viu que realmente estava havendo um movimento muito forte. E ele levanta a mão e de repente acabou a tempestade, acabou ventania e maremoto. E aí os discípulos: mas quem é esse que até os ventos e o mar obedecem a ele? E quando a gente chega 2000 e poucos anos depois, descobrindo a doutrina espírita, lá no livro dos Espíritos, tem um capítulo que fala sobre a influência dos Espíritos sobre o ambiente e sobre a gente, e que as tempestades, os maremotos, erupções vulcânicas, tudo isso são provocados por Espíritos. Então Jesus não mandou as ondas se acalmarem, nem o vento. Ele simplesmente viu os meninos que estavam fazendo aquele movimento e disse: ó, menino, vamos para casa. Não atrapalha aqui os meus discípulos não, que eles estão pescando. Deixa os meninos fazer o trabalho deles e vocês vão cuidar de outra coisa. E aí automaticamente cessa tudo. E quando eles ignoram ou se admiram daquilo, Jesus diz assim: mas por que é que vocês não têm fé? Fé, na verdade, não é simplesmente confiança, é atitude. É ação de que você tem certeza de que as coisas acontecerão, porque tem que ser daquela forma na prática, não é simplesmente crença. E aí tem até uma historieta que fala sobre essa questão de fé, que diz que um rabino foi pegar um trem para Kiev, na Rússia, estava muito quente, era às 10h50 da manhã, ele na fila, em pé, num calor tremendo, quando passa
Um discípulo dele, aí vê o mestre na fila, aí diz, coitado, um calor desse, o pobre do meu mestre na fila, eu vou dar uma mão para ele. Chega lá e diz, mestre, por favor, sente aqui, que eu vou tirar a sua passagem. Aí ele disse, meu filho, muito obrigado. O mestre sentou, ele ficou 50 minutos no calor, tirou a passagem, muito feliz, entregou ao mestre. O mestre levantou, tirou o chapéu, agradeceu a ele, botou na cabeça e encaminhou-se para pegar o trem. Ele disse, mestre, desculpe, eu tirei a sua passagem, mas eu tirei com o meu dinheiro. Eu também vou viajar. E eu preciso que o senhor me retribua o dinheiro, porque eu vou precisar tirar minha passagem para a cidade onde eu vou. Eu fiz o favor de tirar o senhor da fila, não de pagar a sua passagem. Aí ele olhou para o discípulo e disse assim, pois é, meu filho, eu sinto muito, mas eu não tenho dinheiro. Aí o discípulo, meio surpreso, mas o senhor não tem dinheiro? Como é que o senhor não tem dinheiro? Vem para uma fila, tirar passagem para ir para Kiev. Ele disse, eu não tenho dinheiro, mas eu tenho fé. Eu vim para a fila e Deus mandou você tirar minha passagem. Aí ele ficou meio assim, disse, e você, tem fé? Ele olhou assim e disse, tem ou não tem, meu filho? Se eu tenho, mas então entra na fila, que Deus com certeza vai mandar uma pessoa para resolver o seu problema. Então, é esse exemplo que muitas vezes a gente não tem de confiança, certeza absoluta do que vai acontecer. Por isso que Jesus ignorou, por que é que vocês não têm fé? Porque a gente sempre diz que tem, mas na prática é uma tristeza. Na hora do testemunho, né? A gente reclama de tudo, né? Vacila, só vacila. Aqui é todo o grupo, você veja que o grupo lotou o barco, foi só nosso. Porque não tinha mais ninguém fora. Isso aqui é o doutor Francisco, aquele do batismo, olha, ele estava sempre por isso aqui é um colega de Pernambuco, a esposa dele, colega minha dentista, Rosa, Adão, Arnaldo. Arnaldo foi uma figura fantástica, porque Arnaldo tem mais de 70 anos. Ele subiu o Monte Sinai, quando nós chegamos de manhã no hotel, de volta, já às 10 horas, a gente veio tomar café. Aí ele disse, professor, eu vou dizer uma coisa ao senhor. Primeiro eu subi o Monte Sinai por sua causa. Porque o senhor subindo, eu não podia deixar de subir. Porque eu estou nessa viagem por sua causa. Agora eu vou dizer uma coisa. Eu não estou sentindo nada. Eu disse, que bom. Ele disse, olha, eu não estou sentindo perna, não estou sentindo braço, eu não estou sentindo... Eu pensei que ele estava inteiro, mas ele se notava absolutamente cansado de tal forma, estava anestesiado. O Arnaldo foi uma figura fantástica. E na Judéia, o seu ministério, o Monte das Oliveiras, onde a gente aprende muita coisa, Jerusalém do outro lado, a cúpula dourada, aqui é o Monte Moriá, onde Abraão ofereceu Isaac em sacrifício, aqui é a cúpula mais próxima, cidade das três religiões monoteístas, né? Aqui nós estamos no cemitério, porque aqui é onde Jesus entrou montado num burro, e as pessoas acham que quando ele vier, o Messias voltar, chegar, vai passar por aqui e vai ressuscitar esse povo todinho, aquela ressurreição física, né? Aqui é uma visão do Monte das Oliveiras visto de Jerusalém. Aqui é a igreja do Pai Nosso. Foi aqui, debaixo dessas escadas, tem uma gruta onde Jesus ensinou os seus discípulos a orar. Vocês vão ver as paredes, olha, todo canto tem painel com Pai Nosso escrito. Aqui o local onde Jesus ensinou o Pai Nosso, na gruta. Aqui, ó, mais um idioma. Isso aqui tudo é Pai Nosso, escrito em 66 idiomas. Dentro das igrejas, ó, aonde você chega, tem. Aqui em hebraico, familiarizado, em aramaico. Em hebraico, com o meu filho aqui também, registrando a presença. Em português de Brasília, porque eles não falam Brasil de jeito nenhum. E aqui o Pai Nosso, que vocês já podem ler aí, que a gente está sem tempo de traduzir. Vocês dão só uma lida para revisar. E aqui a tradução, né, que nós colocamos. Aqui é a igreja do Domus Flevit, onde Jesus chorou sobre Jerusalém, lamentando que ele não tinha aceito a sua missão. E foi construída uma igreja em forma de lágrima, não é? Onde, aqui nós registramos a presença. Aqui é uma igreja fantástica, ortodoxa russa, que é a igreja com cúpulas douradas, em homenagem a Maria Madalena, a grande discípula de Jesus. Fantástica essa igreja. É maravilhosa. Nós já estamos terminando, viu, doutor Vigílio? Isso aqui, gente, o cenáculo. Aqui fica no Monte Sião, onde Jesus lavou os pés dos discípulos.
onde deu aquele exemplo fantástico, onde ele realizou a sua última ceia, de onde Judas saiu para entregá-lo, e 40 dias depois, voltam aqui Pedro, depois que ele tinha sido morto, no Pentecostes, e nesse local se caracteriza a renovação da mediunidade para o cristianismo, com a descida do Espírito, da luz espiritual sobre todos que estavam nesse ambiente. Esse local é fantástico. A gente falando disso aí, explicando, eu como sou sempre baixinho, eu só arrumava uma escadaria para explicar às pessoas a importância desse local. Foi uma viagem arqueológica, histórica e, sobretudo, evangélica, porque a gente passava todas as partes e explicava para as pessoas. E aqui o horto do Getsemane, Getsemane é azeite, e Cham em hebraico é lugar. Então é o horto do lugar do azeite, daí chama Monte das Oliveiras, né? Que é dela que se extrai o azeite. Olha como essa oliveira aqui diz que é do tempo de Jesus. Você tem? Ó, é tudo protegido. Por que é protegido? Por causa das mulheres. Que a mulher chega aí e quer trazer um galinho para casa. Aí se deixar mesmo, não fica só o tronco. Não é? Vai ficar só o mastro, né? Mas esse local, gente, para mim, é um local assim tão espiritual. Isso funciona como um portal, do ponto de vista espiritual. Ah, por que eu digo isso? Porque aqui vizinho, esse não é um espírito não, sou eu mesmo. Aqui vizinho tem essa igreja que é chamada Igreja das Nações. Essa igreja ela tem cúpulas, olha. Cada cúpula dessa foi construída ou doada por um país do mundo. E o Brasil está aí, para a nossa honra, também financiando uma dessas cúpulas. Essa igreja foi construída em cima de uma pedra. Uma pedra onde Jesus fez a sua última oração. Quer dizer, esse lugar representa a partida de Jesus para o mundo espiritual. Aqui ele declama: eu venci o mundo. Pai, chegou a minha hora. Glorifica teu filho como tu glorificaste quando eu me encontrava contigo antes da criação do mundo. Antes dele assumir responsabilidade sobre o planeta Terra, ele deixa essa notícia para a gente na sua despedida em João 17:5, e foi aqui. Você tem oliveiras de um lado, oliveiras do outro. Nós falamos dos dois lados. Essa é a pedra. Ela hoje está cercada por uma coroa de ferro, olha, simbolizando a coroa de espinhos. Quando nós chegamos aí, estava havendo uma missa. Eu esperei a missa terminar, não saiu todo mundo, e eu consegui tirar essa fotografia sem ninguém. Porque essa aqui é a oração que ele faz em João 17:5, né, naquele local. E daqui ele sobe, é preso e vai para o palácio de Antônia, o palácio de Pilatos, onde ele foi interrogado, onde foi levado para ser crucificado. Aqui essa fortaleza fica por trás do templo. Pilatos ficava dentro da fortaleza de Antônia, onde era o palácio de Pilatos, que era uma espécie de proteção para que ele vivesse aí sem ser molestado. A gente vê Pilatos aquele homem santinho, né? Mas não é essas coisas não. Pilatos era um homem terrível. E dizia que mais valia um judeu, um asno, do que um judeu. Então ele foi realmente o mentor maior. Esse é um arco que fica no palácio, não tinha essa construção. Esse era um arco que ligava um cômodo a outro. Aqui em cima ele colocou Jesus e disse para a multidão em latim: ex homo, este é o homem. Apresentou Jesus e ainda está lá do mesmo jeito. É uma história viva, né? Depois de flagelado, ele é levado para ser crucificado, sobe a cruz, e aí ele deixa o registro que Pilatos não era essas coisas, porque ele escreveu em hebraico, grego e latim, porque é que Jesus tinha sido morto, porque disse que era o rei dos judeus, mas o produtor do filme consultou uma pessoa em latim, em grego, mas em hebraico não. Isso aqui não tem nada a ver com hebraico. Se tivesse me pedido, eu tinha botado o nome certo ali para não envergonhar muitas, pelo menos os judeus. E aqui, finalmente, a igreja da crucificação. Chegamos aí, esse é o local onde Jesus colocou, foi posto o seu corpo, depois de retirado da cruz,
Tudo é dentro da igreja, 12ª, 13ª, 14ª estação. Então, aqui vizinho, fica aqui a tumba onde era Zé de Arimateia, tinha a sua tumba, que foi colocado o corpo de Jesus. Aqui nós chegamos cedo para fazer, fizemos o inverso. Eu já subi aí, já fui nesse local umas 12 vezes. Essa foi a primeira que a gente fez o contrário. Eu começo sempre do Palácio de Pilatos e vou subindo estação até aí. A gente começou daí, para poder não ter problema de quantidade de pessoas. Então começamos por aí, mas mesmo assim, quando a gente chegou aí, tinha muita gente. Aí Islan, que era o nosso guia, Islan, chegou e disse assim: professor, eu acho que não vai dar tempo. Senão a gente, todo mundo entrar, porque senão a gente vai perder muita coisa no final da tarde. Eu digo: olha, meu filho, eu não quero saber o que eu vou perder à tarde. Eu quero saber o que vamos ganhar agora. Nós não viemos do Brasil para chegar aqui e não entrar. Vamos esperar. Vai entrar todo mundo. E não deu 15 minutos. Nós estávamos começando a entrar. Tinha um grupo de alemão e parece holandês na nossa frente. E aqui já é gente do nosso grupo que já está. Que eu e meu filho, esse menino é da TV. Essa aqui é da aqui de São Paulo, uma amiga nossa. Essa aqui é Saba e a esposa, que é lá de Alphaville. Todo mundo conseguiu entrar a tempo. E esse local é o local que marca a imortalidade da alma para o cristianismo e para a humanidade. Porque esse gesto de Jesus, essa sua ressurreição perispiritual, tem muitas lições. Primeiro, que a vida não termina com a morte. Ou seja, a morte não existe. A gente se muda. Essa que tem que ter. Isso é que a gente tem que adaptar às nossas consciências. Que a verdadeira vida é lá, não é aqui. E segundo, esse gesto de Jesus imortalizou para o mundo uma mulher. Mas infelizmente o machismo de então e a visão errônea dos concílios, dos papas, em fazer as suas interpretações pessoais, tiraram todo o mérito de uma mulher chamada Maria Madalena. Ou Miriam de Migdal. Uma mulher espiritualmente evoluidíssima, uma mulher que mudou a sua vida por encontrar Jesus, nunca foi prostituta. Lucas fala que Jesus tirou dela 7 espíritos obsessores. E a obsessão não é prostituição. Mas o Papa Gregório o Grande, em um discurso que eu tenho na próxima obra, eu vou colocar, ele conclui que a Maria Madalena é a pecadora arrependida que lavou os pés de Jesus, beijou com seus cabelos. Não. Maria Madalena nem é a pecadora arrependida, nem é a samaritana, nem é a adúltera que ia sendo apedrejada em Jerusalém, nem é a Maria que lavou seus pés e derramou o vaso dela abaixo na sua cabeça. Ela é uma mulher que mudou, vivia em Magdala, mas Magdala era uma cidade de chamada Torre Migdala, que o grego chama Tariquia, que é peixe salgado, a Torre do Peixe Salgado, que ali havia uma grande indústria de pesca às margens do Mar da Galileia, mas era uma cidade que é onde chega a evolução, onde chega comércio, onde chega indústria, tem corrupção, tem sexolatria, tem muitas coisas mundanas. E Magdala ficou conhecida como a cidade da prostituição. Então quem era de lá era considerado prostituta. Então isso foi uma coisa natural, é o conceito que a cidade tinha. Mas Madalena, vocês imaginem que se ela não fosse a mulher que era, Jesus não teria escolhido para ser a primeira a ser testemunha da sua ressurreição. Então a gente tem que resgatar esse direito que essa mulher tem perante a história e a igreja, inclusive o Papa João Paulo II e esse Papa atual, Bento XVI, já faz referências a Maria Madalena como uma não prostituta. Mas até isso sair do conceito vai demorar, mas há um tempo para tudo, né? Então eu queria, nesse momento que imortaliza-se a história da humanidade com Jesus voltando e trazendo essa mensagem tão importante para nós, que a gente não esquecesse de valorizar essa mulher, dando a ela o verdadeiro lugar que ela merece perante o cristianismo. Se vocês cansaram com a viagem, eu não sei. Eu sei que a gente deu uma passeada boa, o tempo é curto, mas de uma forma corrida a gente pôde mostrar para vocês o que a gente trouxe para o Brasil nessa viagem do Cairo até a Alta Galiléia. E que Jesus possa, assim como marcou geograficamente a arqueologia, o espaço, dividir o tempo
Ele possa também marcar nossas vidas. Entreguemos a Ele todo o amor que Ele pediu que tivéssemos pelo nosso semelhante. E que Ele fique com vocês. Muito obrigado pelo carinho. Até uma próxima oportunidade. Eu queria só passar um filmezinho que foi feito por uma amiga nossa. É 2 minutos, viu, Virgílio? Sobre uma mensagem de Natal que ela colocou pra gente, que eu achei muito, muito interessante. Eu vou ver se eu consigo aqui localizar. E tu dá uma altura aí no som que possa ser compatível com o que a gente precisa mostrar. Ora, meu filho. Essa é minha alma gêmea, que dizem que em espiritismo não tem alma gêmea. Mas eu prefiro chamar de alma gêmea do que algema ou alma que geme. É mais cristão, é ou não é? A gente começa a separar e acaba sendo grosseiro com aquela que realmente é a nossa alma gêmea, né? Eu digo para ela, minha filha, você é minha alma gêmea. Sem nem medo de ser feliz. Deixa eu ver aqui o filmezinho. Bora, meu filho. Não, eu não quero saber da hora, não. Agora não. Do que dá nessas convivências. Que Jesus fique com vocês. Virgílio, a palavra é com você, querido. Obrigado.